Se estamos em um processo de transição planetária, todo movimento geopolítico executado na superfície do planeta nos interessa. Então, mesmo não sendo um canal que aborde esse tipo de tema, nem tenha tanto conhecimento como muitos outros canais, vamos tentar passar algumas informações sobre o que realmente está acontecendo. Não existem líderes políticos poderosos que não estejam enrolados com acordos e acertos feitos a mando de terceiros. Então, não estamos aqui, ressaltamos isso, defendendo um ou outro comandante em chefe de um país, mas estamos analisando e divulgando para que vocês se informem, não como a mídia passa, mas por um outro ponto de vista. A RUS propôs um tratado ao Tio Sam para obter garantias de paz. E já falamos aqui que um conflito não interessa a eles. Como não interessa se mais de 100 mil soldados já estão na fronteira? Claro, se alguém ameaça o seu país e você o lidera, não vai preparar sua defesa? Que tipo de xadrez geopolítico você joga? Entretanto, o Tio Sam não está interessado na paz. Eles acusam os ursos de estarem preparando uma invasão e não só isso. Tio Sam está de antemão preparando uma provocação para justificar, como sempre faz, uma invasão que combata uma suposta invasão. Isso acontecendo, agindo para o bem ou para o mal, podemos ter um conflito se armando realmente por aí. Só que a mídia não está passando a segunda camada das coisas. Temos no momento três superpotências mundiais: uma oriental asiática, uma asiática e uma ocidental. E uma está interligada com a outra, não tem como separar. Já foram feitas três reuniões para falar de paz: uma em Genebra, outra em Bruxelas e mais uma em Viena. O problema é que a organização do Tratado do Atlântico Norte também está envolvida nas negociações e os ursos não confiam nela. Não querem que a UCR se junte aos outros países que fazem parte dela. A paz está sendo oferecida, mas também está sendo recusada por mil motivos. Enquanto o rolo acontece, o Congresso americano, por baixo dos panos, já fala em sanções também em relação aos asiáticos e o Departamento de Defesa deseja aumentar o arsenal nuclear. Que outra oportunidade de ouro teriam para tentar isso? Agora vem a parte difícil. Por trás da cena, o Tio Sam também está desestabilizando outro país, o Cazaquistão, pressionando a União Europeia a estabelecer um bloqueio total na economia da Transnistria. Você já ouviu falar nela? Ou como chamam, Predinestrovia, que em 1992 sofreu pela primeira vez com o Sam, que apoiou uma invasão a ela. Entretanto, foram os ursos que conseguiram reverter a situação, permitindo a vitória da resistência popular. Então, fica a pergunta neste conteúdo, que não foi feito e nem redigido por analistas: quando o Tio Sam saiu daquele país lá, o povo sofreu. Mas ele não dá ponto sem nó. Na reunião em Bruxelas, a representante americana disse: "Na verdade, somos 30 aqui, mas somos um em nossas posições." O desenrolar da reunião foi uma suposta resposta tipo: se cedermos, teremos outra Guerra Fria. O alvo são os ursos. As reuniões são para tapar o sol com a peneira. As organizações estão sendo manipuladas conforme o plano maior e a grande maioria, infelizmente, não quer independência, mas sim não ter nenhuma responsabilidade e se submeter a uma nova ordem mundial. Nixon, quando era presidente, disse: "É verdade que não estou certo e que não sou mais forte, mas sou louco. Minhas reações são irracionais e imprevisíveis.
Não estou interessada em vencer, mas posso causar muitos danos. Se houver o conflito que tanto desejam, o mundo não vai acabar, mas sim o poderio nuclear vai ser usado e milhões serão vítimas desse xadrez impiedoso. Qual será o próximo movimento dos ursos? Em nível cósmico, tudo que está acontecendo em nosso planeta, essa agenda acelerada para que conflitos aconteçam, não faz parte do plano de regeneração da Terra. Os poderosos podem estar pensando, se querem um planeta liberto, vamos deixá-los bem seguros e temerosos, pois o medo diminui a frequência energética e se acontecer em todo o planeta, melhor para nós. Não tenha medo. Venha o que vier, estamos juntos. Não vamos cansar de repetir que não estamos sós, jogados à própria sorte. A ajuda está sendo fornecida, mas não do jeito que alguns estão falando por aí. A ajuda não está vindo de altas sacerdotisas, nem de personagens místicos. Em uma recente atualização a respeito da transição planetária, foi dito que energias estão sendo infectadas na superfície do planeta através de 3 vórtices, e um deles, que surpresa, só que não, está no país onde o monopolizador do evento nasceu. É um dos pontos de entrada da energia arcônica. Já criaram até uma nova meditação para curar os vórtices. E seguimos aí, ajudando a puxar os véus abaixo. Continue conosco. Vamos puxar estes véus juntos? Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e principalmente muita, muita da verdadeira luz.